É difícil, são 50 anos, é difícil descrever 50 anos em 2 minutos, mas se eu pudesse falar de fatos, pelos levantamentos que nós fizemos vários levantamentos, inclusive para escrever um livro de memórias, eu acho que fatos marcantes foram Operação Andarilho, primeiro, foi um movimento que foi feito pelos alunos logo no começo da escola para recursos humanos e materiais para efetivação do curso. Depois eu acho que uma coisa muito marcante para a gente foi quando o SUS começou a se formar, o Sistema Único de Saúde, e a gente teve a oportunidade de receber a verba que é resultante dos atendimentos médicos através da FAMESP. Houve a Fundação de Amparo, que nós temos até hoje. Isso foi na década de 80. Isso foi um fato muito marcante, porque as verbas começaram a aparecer de uma forma mais efetiva. Um hospital universitário, ele precisa de aparelhos novos, ele precisa de muita estrutura, e é difícil que a gente tenha isso sem ter um afluxo importante de verbas. Nessa época, nós tivemos esse afluxo. Então, foi uma coisa muito importante a fundação da FAMESP. Acho que depois nós tivemos muitas coisas importantes aqui, mas o momento que nós estamos vivendo da separação do hospital com a Faculdade de Medicina, a criação da autarquia, foi um momento muito marcante também. Agora o hospital sendo financiado pela Secretaria de Estado da Saúde e não mais pela Unesp, mas fortemente ligado à Faculdade de Medicina. Um não sobrevive sem o outro. Então acho que foi um momento muito importante também. A minha visão são os 3 momentos mais importantes. Um polo muito grande da área de saúde, porque não é só a Faculdade de Medicina, né? Junto com isso, nós tivemos depois da Faculdade de Medicina, abriu a de enfermagem, né, que é dentro da Faculdade de Medicina, o curso de enfermagem, e outros profissionais, né, todos ligados à área de saúde, né, que nós temos nutrição, biomedicina, biologia, né, então são outras faculdades aqui também da Unesp, aqui dentro da região de Botucatu, que na verdade virou um polo extremamente importante, não só na área de saúde, mas em outras áreas também, né. A enfermagem, na verdade, ela tem como objeto, né, de estudo, de trabalho, né, pesquisa, de ensino, o cuidado com o ser humano. Não só com o ser humano, mas com a família desse ser humano, o cuidado relativo à saúde de uma comunidade, né? Então, a amplitude, né, de atuação da enfermagem percorre os diferentes níveis de assistência dos serviços de saúde e diferentes espaços também da sociedade, né? Sempre tendo como objeto, né, de trabalho o cuidado da pessoa. O curso de medicina é um curso extremamente complexo, né? Só para vocês terem uma ideia, nós temos mais de 200 docentes envolvidos no curso da Faculdade de Medicina, e mais outros tantos do Instituto de Biociências, todos envolvidos no curso de medicina. Eu vejo assim que as grandes faculdades, as escolas que se diz de classe mundial, elas não fazem apenas o ensino, elas trabalham também com a pesquisa. A pesquisa, ela vem, o pesquisador, o professor, ele pesquisa e ele já imediatamente ele tem a condição de transferir para o seu aluno as inovações que ele aprendeu. Então ele não passa apenas aquilo que existe nos livros. É muito importante que o professor pesquise e ensine. Bom, a UPECLIN é a unidade de pesquisa clínica da Faculdade de Medicina de Botucatu e é uma unidade criada em 2005 em função de uma proposta do Ministério da Saúde de criar uma rede nacional de pesquisa, de unidades de pesquisa clínica vinculadas aos hospitais de ensino. E ela tem por objetivo promover o crescimento da pesquisa clínica no país, que é uma modalidade de pesquisa científica, e tentar trazer inovação, recursos para que ocorra desenvolvimento até da indústria e melhoria da capacidade científica das unidades. A nossa unidade aqui, né, na Faculdade de Botucatu, o curso de enfermagem, tanto na graduação, né,
quanto na pós-graduação, tem inserido o aluno em pesquisas. Então, nós temos aqui, institucionalmente, na Unesp, tem, né, programas que favorecem a iniciação científica. Então, desde cedo também, o aluno que ingressa aqui, né, no nosso curso de enfermagem, ele tem a oportunidade de desenvolver projetos de pesquisa, e não só projetos de pesquisa, projetos de extensão de serviços à comunidade também. Então, o aluno, ele tem, assim, oportunidade de fazer trabalho científico também desde o segundo ano de faculdade, porque nós temos, assim, uma oferta grande de bolsas. Então, o nosso aluno, a partir do segundo ano, você já consegue inseri-lo em trabalhos científicos. Toda essa participação faz com que o aluno, ele complete a sua formação, né? E a pesquisa, sem dúvida nenhuma, tem um retorno muito importante, uma vez feita, né? Tem um retorno muito importante para a própria profissão. Incentivar o aluno a realizar, a aprender a fazer trabalho científico, na verdade, não é para que, a ideia não é que ele se torne um 100% dos alunos sejam pesquisadores, não é isso. É que conforme ele vai aprendendo a fazer trabalho científico, ele vai se tornando uma pessoa mais crítica do que tem na literatura, do que realmente funciona, do que é bom para o paciente, do que não é. Então ele pode estar lá no consultório dele, quando ele faz o trabalho científico, ele aprende essa ferramenta de ver o que é melhor, né? Então ele fica mesmo um médico mais crítico, mais criterioso, né? Mesmo que ele não seja no final um pesquisador, mas ele vai ser um médico mais crítico com certeza. É possível numa universidade você pensar apenas em ensino, você tem que pensar na pesquisa aliada. E a extensão é a extensão do que você está ensinando para o seu aluno. E o seu aluno e o professor, eles vão transferir para a comunidade a oportunidade de receber tudo aquilo que está sendo ensinado dentro da universidade. Essa é a extensão que nós fazemos. A extensão é muito forte dentro da Faculdade de Medicina e do curso de enfermagem também, porque nós precisamos colocar em prática todo aquele conhecimento teórico que está sendo oferecido para o alunado. Aqui no Centro de Saúde, nós temos assim, uma riqueza muito grande em relação à diversidade, à área de abrangência pela qual nós estamos responsáveis, porque apesar de não pertencermos à prefeitura, na verdade, todos os usuários que moram nesta região, eles frequentam as nossas unidades, já que o Centro de Saúde ele se compõe por duas unidades, o da Vila dos Lavradores e o da unidade da Vila Ferroviária. Então, assim, é um centro formador, porque é a oportunidade que os alunos têm de vivenciar a questão da atenção primária, né? Porque mesmo que eles frequentem as outras unidades da rede municipal, eu penso que por sermos um centro de saúde escola, nós acabamos podendo oferecer uma diversidade um pouco maior pelas características dos docentes que aqui vêm e que podem estar promovendo o ensino de qualidade. Ele é um campo para os alunos em formação, não só médicos, mas de enfermagem, serviço social, nutrição, né? Ele é um campo para os alunos estarem aprendendo. Eu acredito que a importância do Centro de Saúde Escola na nossa formação é um ponto importante. Tudo que a gente aprendeu, todos os 4 anos anteriores, que são fundamentalmente teóricos, a gente consegue botar em prática no 5º ano. Aqui no Centro de Saúde Escola, a gente acaba vendo os pacientes de uma forma mais completa. A gente tem mais tempo e a gente também acaba pegando as doenças mais prevalentes na população, que é o básico que a gente precisa saber para poder conduzir a maioria das doenças, para poder ver o tratamento e acertar a dose de medicação. A gente discute isso muito bem com os professores aqui, que eles têm bastante tempo para ficar com a gente. Falando de pesquisa,
eu queria só lembrar que o professor William Saad Rosny, ele foi um dos fundadores da nossa escola, ele teve a visão de que aqui no espaço, um espaço do interior, que não atraía um número grande de pacientes, como atraía o HC, ele veio do HC, de São Paulo, ele vislumbrou a possibilidade de termos uma unidade de pesquisa experimental. Então, a pesquisa experimental não existe em todas as escolas. É um orgulho para a gente também comentar que nós temos oportunidades de pesquisa experimental. Essa oportunidade surgiu, então, com a criação dos laboratórios em 1971 e se fortaleceu e vem se fortalecendo fortemente desde os últimos 5 anos, quando nós tivemos a aprovação dos projetos FINEP. A UNIPEX, a Unidade Experimental de Pesquisa, ela está em fase de consolidação, ela está numa fase de transição entre os laboratórios de pesquisa que começaram a funcionar na década de 70, quando a Faculdade de Medicina ainda era a Faculdade de Ciências Médicas e Biológicas de Botucatu, e cada unidade experimental pertencia ao departamento, para a criação da UNIPEX, que é uma unidade única, em que os departamentos não têm mais, terão voz ativa, mas a coordenação funcional, a coordenação estrutural, todo tipo de coordenação passa a pertencer ao conselho gestor da UNIPEX, que é um conselho eleito pela congregação da Faculdade de Medicina. O CEVAP é uma unidade complementar da Unesp, ou seja, é um centro multidisciplinar e multiinstitucional, no qual fazem parte o Instituto de Biociências, a Faculdade Veterinária e a Faculdade de Medicina de Botucatu, Instituto de Biologia de Rio Claro e a Faculdade de Ciências Farmacêuticas de Araraquara. E aqui nós nos especializamos em pesquisas voltadas para prospecção a partir de biomoléculas. E nós aqui no CEVAP estamos priorizando a pesquisa translacional, ou seja, dentro da medicina. O conceito de pesquisa translacional é aquele que vai do laboratório até o leito do paciente. Esses projetos eu gostaria de ressaltar. O primeiro foi da Unidade de Pesquisa Clínica, quando passamos a fazer parte da Rede Nacional de Pesquisa Clínica. E os outros relacionados com a pesquisa experimental, com a oportunidade de termos no momento, já em fase de finalização, um prédio de 5 andares, no qual nós faremos pesquisa experimental e translacional. E nesse prédio, nós, para a construção desse prédio, nós tivemos assessoria de pesquisadores estrangeiros, tivemos pesquisadores portugueses, pesquisadores americanos, receberemos ainda pesquisador agora, semana que vem, do México, para que nós tenhamos a oportunidade de construir laboratórios que possam ser laboratórios padrão. Tem pesquisadores brasileiros que levam pesquisas para serem feitas em outros países por falta de laboratórios padrão, do jeito que nós estamos construindo aqui. Então, nossos alunos, eles então atuam no hospital, aqui no hospital da faculdade, né, do hospital que agora é um hospital regional, mas eles atuam muito também na comunidade em postos de saúde, como eu disse, as unidades de saúde da família, no pronto-socorro municipal, que são todas unidades gerenciadas também pela Faculdade de Medicina. Então, a nossa atuação junto com a prefeitura, ela é muito boa. Então, nossos alunos, eles têm toda essa formação, né, de atuar nesses cenários. Então, isso propicia a formação de profissionais mesmo para atender em todos esses cenários depois de formado. A importância do Centro de Saúde Escola é por ser um centro de atenção primária. Aqui, a gente consegue ter mais tempo para examinar o paciente, para conversar com ele, para ver todas as queixas que ele tem. A gente vê o paciente como um todo.
A gente passeia pelo bairro, a gente vê qual que é a condição de moradia das pessoas, e isso está completamente relacionado com a saúde deles também, né? Então a parte boa é isso, que tem uma relação muito boa com a faculdade, então os profissionais que trabalham aqui também trabalham lá, então isso daí é algo que ajuda bastante. É um grupo que foi criado há aproximadamente 12 anos e essa unidade foi criada com o objetivo de estimular o uso de educação à distância na Faculdade de Medicina. Houve um movimento na tentativa de fazer com que os professores usassem mais a educação à distância. Apesar da medicina ser uma área difícil de você pensar em educação à distância, você nunca vai ter um curso completamente à distância na medicina. Mas mesmo assim, a tecnologia, o uso do ambiente à distância é uma coisa que é real, é factível e já vem sendo usada há bastante tempo pelos nossos professores. Então, esse nosso núcleo aqui, ele foi o primeiro, né? Foi o primeiro núcleo a ser criado. E o objetivo era focado na nossa faculdade, né? Ele não tinha esse objetivo maior que o NEAD da reitoria agora tem, que é atender todas as unidades. Nós estamos muito orgulhosos, né, de estarmos completando 50 anos, né, enquanto unidade, a Faculdade de Medicina. É uma faculdade que começou no interior, né, com poucos recursos, foi muita luta. E a gente pôde, nós do curso de enfermagem, né, a gente pôde acompanhar, a gente já chegou numa época que ela já estava consolidada, né, como um grande centro mesmo, né, de formação, de pesquisa, e que nós tivemos, né, o privilégio de estarmos entrando já numa unidade nesse nível, né, de atuação dentro da educação. A gente vê a multiplicação das escolas médicas, mas a multiplicação não se dá nas escolas públicas. É uma multiplicação de escolas particulares. Então, eu acredito que seria muito importante que houvesse aumento de oferta de vagas no ensino público de medicina e de enfermagem. Nós estamos lutando para isso, para que a nossa escola possa receber mais pessoas e possa formar mais pessoas. Nós temos vontade de aumentar e temos capacidade para isso. A capacidade instalada permite que a gente tenha um crescimento tanto do curso de medicina como de enfermagem. E eu acho que para o país isso é muito importante, porque são vagas públicas, né? O acesso para as pessoas que não teriam condição de cursar uma faculdade particular tem que ser nas escolas públicas. Nós precisamos aumentar essas vagas. Eu acho que para os próximos anos, se a gente fosse vislumbrar os próximos anos, nós precisamos crescer em número de vagas. Nós temos notado que é uma unidade que tem uma grande importância no cenário nacional. Nós temos assim, vários prêmios, né, de consideração por esse papel, mas não só isso, né? A gente percebe este impacto no dia a dia, né? No dia a dia das nossas salas de aula, no dia a dia das nossas, dos nossos laboratórios de pesquisa, né? O retorno que a existência dessa unidade, né, nos traz, mostrando, né, a importância realmente, né, dessa instituição, tanto para a questão específica da área da saúde, quanto para a sociedade como um todo. A Faculdade de Medicina, ela seguidamente vem sendo a mais procurada nos vestibulares. Isso é um indicativo. Nós sabemos que todos os vestibulares para a medicina são concorridos, mas o nosso sempre é o primeiro. Nós tivemos também um desempenho super bom na avaliação do ensino médico. Foi a primeira colocada no Brasil, né, a nossa escola. Então, em termos de ensino, nós estamos bastante tranquilos com o que nós estamos passando para os nossos alunos. É lógico que nós sempre estamos pensando em melhorar. Nesse ano, a gente instalou um laboratório, que se chama Laboratório Didático, e ele existe em poucas escolas.
E nós temos o prazer de ter aqui a oportunidade de ensinar os nossos alunos, não direto nos pacientes, primeiro em bonecos, aprende-se todos os procedimentos, depois se vai para a prática, só as escolas boas conseguem fazer isso. E o reflexo de tudo isso é o sucesso dos nossos alunos. Então, acho que a gente está no caminho certo. Lembrando também que nós não somos um curso só de medicina, nós temos um curso de enfermagem. Esse curso de enfermagem é um curso de bastante sucesso também. É um curso que todos os indicadores mostram indicadores positivos para ele. Tivemos agora um prêmio no nível nacional, em Brasília, foi otorgado o prêmio para os melhores trabalhos na área da saúde, e nós tivemos um prêmio dado para uma aluna da enfermagem. Então, acho que tanto na medicina como na enfermagem, existe uma grande oportunidade para os que aqui ingressam de receberem uma formação de qualidade e de sair daqui bem formados. Nós temos profissionais, né, que trabalham no Brasil inteiro, são muito bem conceituados, né? Então a faculdade ela está cumprindo o seu papel de formar pessoas para atender bem pessoas. Nós temos o retorno dos pacientes que a gente atende, né, em diferentes campos, e a gente percebe realmente que a faculdade de medicina é assim, não poderia não existir, né? Faz parte da história de Botucatu, faz parte da história, né, do ensino universitário do estado de São Paulo, do Brasil, né? Isso é um orgulho para nós. Nós estamos colaborando com a saúde da população. Então, é uma missão da Faculdade de Medicina atender as pessoas, desde a parte de prevenção de doenças, o tratamento. Nós temos oportunidade aqui de tratar todos os tipos de doença. E o mais importante também, que eu acredito que é o que move os professores a se dedicarem a essa carreira universitária que nós nos dedicamos, é que é muito gostoso formar pessoas. Então, nós formamos recursos humanos para a área da saúde. Nós temos filhos da Faculdade de Medicina espalhados por todo o Brasil e também no exterior. Muitos estão no exterior. E nós temos notícia do sucesso dos nossos alunos. E nós encaramos isso como um sucesso da Faculdade de Medicina. É um orgulho para a gente. Música